organização está de parabéns, um grande circuito, muito bem delineado, bastante dura, esta parte final é bastante dura, mas estou contente pela vitória, como é óbvio, e para a próxima edição espero estar presente. O ritmo foi bastante elevado desde o início. São corridas de endurance em que quilómetro a quilómetro de desgaste acumula-se e aqui na parte final já se sente bastante as dificuldades do percurso, mas à parte do esforço nós sabemos que é característico desta modalidade. É um espetáculo muito bonito. É a primeira vez que faço Porto Alegre. Milhares de pessoas a ver, a participar, é de louvar estas iniciativas. Sim, basicamente o trajeto deste ano pareceu um bocadinho mais acessível. A subida final era mais dura, mas as outras anteriores eram um bocadinho mais suaves, então favorecia quem subisse bem na parte final. Eu sempre gostei deste desporto, mas desde há 3 anos para cá que tenho levado as coisas um bocadinho mais a sério, quer a nível de alimentação, de treino, de descanso, são os 3 fatores mais importantes para conseguir estar a um nível bom. A organização muito boa, o percurso durinho, mas é como eu gosto, é com muita subida, portanto, para mim foi bom. Para o ano é para reforçar a participação, vai voltar a concorrer na meia-maratona ou vai optar pela maratona? Vou continuar na meia-maratona, tentar melhorar, a ver se consigo o primeiro lugar. É o meu 3º ano, tenho ido para a grande. Este ano tenho a época um bocado atrasado, não tive tempo para treinar. Optei por vir para a pequena, mesmo assim é dura. De qualquer modo, 3º lugar está contente. Sim, um 3º lugar é sempre bom. Numa maratona como a de Porto Alegre, onde está muitos dos melhores atletas, é sempre bom, é sempre bom. Está-se a confirmar aquilo que nós fizemos, nós trabalhamos para isso, digamos assim. E é quase que uma rotina, nós estamos a dizer que as coisas estão a correr todas bem. Felizmente é isso que está a ocorrer. Em termos de acidentes, ocorreram alguns, mas não foram acidentes com gravidade. De resto, está tudo a correr dentro da normalidade, digamos assim. E isso, ao fim e ao cabo, será a forma perfeita do portão BTT de correr. Mas agora temos que aguardar, está às 19 horas. Agora é que se vai chegar o maior fluxo de atletas. Neste horário, talvez nesta hora, hora e meia, irá chegar mais de metade dos participantes. E depois isto iremos depois, faziandamente, o número de atletas irá decaindo. As expectativas e as conversas que temos mantido com alguns atletas aqui à chegada é que estava tudo ótimo e, como eu digo, estamos todos de parabéns. Está a cidade de Porto Alegre, estamos a ajudar, está a nossa região toda de parabéns.